Bom, e hoje é dia de música, já vamos começar a celebrar o Natal com um bom rock and roll e muitas histórias. Porque a gente vai falar desse projeto que traz música e traz histórias. E isso que foi o que mais me chamou a atenção, porque de certa forma a música também é conhecimento, a música também é fofoca, a música são histórias incríveis e quem vai nos contar, essas pessoas que vão contar essas histórias, esses mitos que estão aqui com a gente. Sim. A sacanagem desses mitos é passar para o Bivão aqui, ter que falar o nome da banda. Vamos lá. Os Três Tigres Tristes. Quero ver vocês falarem isso. Mais 40 vezes no show tu ganha uma garrafa de uísque. Sim, mas depois, enfim, né, que o cara ganha a garrafa de uísque espumante. Porque for durante, tomando e falando, não vai sair nada. Vai sair os Três Tristes. Os Três Tigres Tristes. Tá, não me humilha, chega. Treino, o cara fica, né? Mais uma vez que tu falar, eu saio do ar, tu já pega esse microfone e começa a apresentar. Coni, que prazer receber você. Sejam bem-vindos. Os tigrões que estão aqui, que não estão nada tristes, estão felizes com o projeto. Lobisomem e o Saci Pererê, inclusive uma das músicas do repertório. Exatamente. Vamos falar sobre esses clássicos da nossa música, música brasileira, música rock gaúcho, tão celebrado. Só que o que me chamou a atenção são as histórias que vocês têm para contar. Primeiro, vamos começar como se formou esse projeto, direto e reto. É um projeto, é uma banda, é uma nano-orquestra. Cara, a gente costuma dizer que é um novo golpe na praça. Nós temos duas bandas. É, a Sol Credence, né, que esse ano fez 17 anos. Vou pegar um pouquinho mais perto do mic aqui, porque depois eu sei que vai subir a potência da criança. Sim, eu já fico assim mesmo. É, já imagino. Ah, né? Mas então... A Sol Credence, né, que tem 17 anos. Clássico. O ano que vem a gente atinge a maioridade. Anos, né? Maioridade. Rocks, é. Nossa banda de anos 50, anos 60. E aí, cara, a gente viaja muito final de semana, sexta, sábado, tá no interior tocando. Cara, pô, o que a gente podia fazer pra tocar em Porto Alegre, né, pra começar uma coisa diferente? Aí a gente, pô, vamos fazer uns Credence acústico, o repertório do Top Rocks, nós três. E ano passado, né, nós estreamos um espetáculo que celebrava na época os 50 anos do Creedence. Sim. Então a gente acabou se dedicando a ele, né, e os Três Tigres ficou em stand-by. Quando a gente voltou, pô, vamos ensaiar, montar repertório, veio os três praticamente. Assim, porque no começo a ideia era mesclar, assim, músicas em português com músicas em inglês que a gente gostava dos anos 70 e tudo, né? Mas aí foi surgindo, porque a gente conversa muito, a gente lê muito, né? Coleciona discos e coisas. São pesquisadores do rock, da arte. E a gente curta a música brasileira. Claro. E a gente gosta muito, assim, da vibe dos anos 70 da música brasileira, né? Assim, uma época de efervescência. Sim, não só Gil, Caetano, né, claro, os medalhões, assim. Mas, né, a gente de prog rock, sabe? De rock and roll mesmo. Então a gente conversava muito. Disse, bah, cara, quem sabe a gente... Vamos tocar essa, né? Vamos fazer aquela... Ah, mas essa aí... Cara, tem uma história, tem um lance que é legal, porque ela né? Aconteceu isso. Assim, aconteceu isso pra ela fazer a letra, né? Sim. Coisas que o fã às vezes não sabe. Gosta da música, mas não sabe. Uma maneira de perpetuar a cultura do rock, da música brasileira. A gente acaba agregando, trazendo tudo um pouco pro lado do rock, do folk, mesmo muitas canções não sendo originalmente rock, mas elas têm um pé no rock, os caras ouviam isso. Sim, eu quero falar sobre isso na outra parte, de como é que vocês arranjaram, mas em si, o que eu queria entender agora é essa sacada de não só tocar, mas conversar com a plateia conversar e a contar plateia. Coisas pra plateia a respeito das canções. Porque que vocês o grande mote sempre foi assim, tu pegava o disco, né? Pegava aquele LP, assim, e a gente lia as letras. Essa relação não existe mais, né? Não existe mais, isso acabou. Isso acabou. Verdade. Então, assim, a gente ia atrás, pegava a revista. Bah, o cara tava pensando nisso quando fez tal música. É verdade. Sabe? Ah, brigou com a mulher e resolveu fazer uma música, sabe? Né? Botando os cachorros pra fora. Alguma coisa assim nesse sentido. E a música brasileira tem muito disso. Sim. Tem muito disso. Por exemplo, a primeira música que a gente vai ouvir agora, qual é? Flores Astrais, né? O show ele tem 5 atos. Tá. A gente brinca, né? Monta isso, a gente pode falar disso aí depois e tal. Mas o Flores Astrais, ele é do momento que a gente fala, o segundo ato do show, que a gente ainda está construindo, né? Ainda está em processo, a gente vem tocando em alguns lugares e tal, mas a construção do show ela é constante. Então a Flores Astrais ela é do bloco que a gente chama Faculdade de Humanas. Né, as músicas cabeça dos anos 70. Sim, sei bem. Estou inserido em uma aqui, por exemplo, dentro da universidade. A gente graduação faz essa, e agora na pós. Essa Humanas. Brincadeira.
E Flores Astrais, cara, até a gente está terminando, a gente está com uma versão... não é demo, mas está com um disco que não está acabado. Deixa eu mostrar aqui para a galera. Aqui, porque aqui. Aí, vão ter algumas participações, inclusive Flores Astrais, do Gerson Conrad, do Secos Molhados, fez os vocais. Nossa, é uma grande honra. Nossa, tem a participação alguns, de alguém de Secos Molhados. Outros amigos de São Paulo, músicos do nosso rock aqui, que fazem parte de um dos atos, aqui, inclusive. E tal. Então, a Flores Astrais é uma que tem essa história, né? Os Secos Molhados foram o maior fenômeno da música brasileira nos anos 70, da música pop, né, nos anos 70. E eles estavam... Tem aquela história do Kiss. Pois eu ia te dizer isso. Reza a lenda que inspiraram gringos lá fora e aí saíram os Kiss, que o Kiss empresário mascarado. Do Kiss, né, o Kiss empresário maquiado. Do Kiss esteve Viram eles, Brasil, os Secos e Molhados no México. E perguntou, né? Chegou pro próprio Ney e disse, pô, cara, essa história de vocês, das maquiagens... Nem Mato Grosso perguntaram. Falaram, né? Da postura dele de palco, né? E... Vieram, pô, cara, essa história da maquiagem é muito legal, porque tu não quer ir pros Estados Unidos com a gente e tal, a gente tá pensando em fazer alguma coisa assim e tal. E não, cara, pô, tô começando um trabalho no Brasil. Né? E não, os caras ainda disseram, pô, o som de vocês é bacana, mas podia ser um pouco mais pesado. Claro. Cara, lembrando que já tinha Alice Cooper, tinha outros artistas que se maquiavam, né? Na época e tal. Mas, e aí fica aquela coisa, até o Kiss fez uma brincadeira com isso, né, eles tiram uma onda dos Secos e Molhados também, só que, cara, o primeiro show dos Secos e Molhados foi anterior ao primeiro disco do Kiss, e o primeiro disco do Kiss foi anterior ao primeiro show, ao primeiro disco dos Secos e Molhados. Sim. Né, então, cara... Que loucura. É uma loucura. É uma história mal contada. Uma das histórias mal contadas da música. O que a gente pode relacionar é lembrar que o Kiss vai vir para Porto Alegre em 2020. 12 de maio. Né? E Ney Matogrosso é uma... Não só os Secos e Molhados, mas o Ney Matogrosso é alguém extremamente importante na nossa música. Alguém totalmente revolucionário no que fez. Está sendo preparado um filme, né, dele. Né? Pois é. Então, celebrando toda essa loucura... Voltaremos a falar do Ney ainda. Voltaremos ainda neste programa, tá bom? Mas vamos começar com Secos e Molhados, então? Lembrando que, a seguir, você vai ver uma análise sobre o novo valor do fundo eleitoral. O que, que isso significa para as próximas eleições e o que, que isso pode influenciar, de alguma forma, na sua vida. Antes, vamos lá. Os Três Tigres Tristes. Eu te ensino amanhã depois. Ah, tá bom, eu vou tentar. Vai lá, tá com vocês. As cores e outras mais procriam flores astrais. O verme passeia na lua cheia. O verme passeia na lua cheia. O verme passeia na lua cheia. Mais música boa e suas respectivas histórias, talvez boas, ruins, isso a gente vai saber agora dependendo da música. Vamos falar sobre Os Três Tigres Tristes, da psicodelia brasileira ao cassino do Chacrinha. Terezinha!
O Cassino do Chacrinha, naquela época, passava tudo no Cassino do Chacrinha. Não, sim, tinha segmento. Hoje a gente vê programas segmentados pro rock, pro movimento hip-hop, pro sertanejo, que tá em alta. Naquela época, todo mundo tocava. Eu fico imaginando o que deveria ser um camarim do Cassino do Chacrinha. A gente pode perguntar pro Justino, pro Quindim, pro... Exato. Pra gurizada, gurizada do TNT, garotos da rua e tudo mais. Como é que era ter, sei lá, nem Mato Grosso do teu lado, aí vinha Chiclete com Banana, Vando, Titãs, enfim. Dalto é um que faz parte do nosso... Do nosso e tu vê aquela história das músicas que estão no ar, né? A gente vinha trabalhando o repertório do Dalto e o Serginho também regravou o Muito Estranho. Sim, o Serginho Moá fez uma versão na mesma época que a gente... É. E, cara, tá a gente ar, não, né? Não tava se vendo e tal. Até nos encontramos esses tempos no shopping. Cara, qualquer hora vamos fazer um dueto aí, né? Vem cantar junto e tal, fazer uma... Bom, e dá pra imaginar que o show de vocês é um grande Cassino do Chacrinha. Sim, a gente faz essa mistura, né? Misturando. O primeiro ato do show, a gente brinca, que é o ato novelas e o Cassino do Chacrinha. Aí, ó. Né? A gente começa tocando temas de novelas dos anos 70, da Saramandaia, nesse caso. Nossa. Que rola o Edinardo. Edinardo e o Almôndegas. Sim. Né? A gente abre o show com duas canções deles, aí depois vem o Dalto e aí vai direcionando. Aí a gente vem pro bloco Curso de Humanas, como a gente falou. Mas tudo isso com uma levada, como vocês disseram, mais blues, puxando pro folk, rock, pro folk. Enfim. É. Agora, o que a gente vai ouvir? Uma música do Lobão. É, o Lobão que é um ícone, né? Hoje amem ou odeiem. Ele conseguiu brigar com todo mundo. Mas desde o começo, ele sempre foi assim. E a história da gente tocar uma canção do Lobão não tem nada a ver com política, porque eu acho que o respeito à obra do artista está acima de qualquer coisa. E essa é um clássico que eu tenho aqui anotado com o Michama. Cara, é a canção do segundo disco, primeiro disco que o Lobão fez com banda, que era Lobão e os Ronaldos. Né? E aí o segundo disco dele, depois do Cena de Cinema, que é o disco que ele sacaneou a Blitz, né? Sim, o Lobão era o baterista da Blitz. Aí, no último momento, né? A Blitz estourando, os caras com foto... O Lobão tem uma história, um histórico de sacanagem, assim, né? Desde mudar de ideia. De mudar de ideia no meio do caminho. Inclusive com o Vimana, que era uma banda, né? Que trouxe Lulu Santos, trouxe o Hit... Cara, década de 70 era uma banda progressiva. É. Hit, Lobão, Patrick Moraes, que era do Yes. Essa história a gente tem que contar, né? Assim, eu só tô achando a única coisa chata da nossa conversa é que eu tô de bico seco. E no show não vai ser assim, no espetáculo que eles estão produzindo não vai ser assim. Essa conversa, todo mundo vai molhar a palavra nessa história toda. Inclusive nós, temos um som no palco, inclusive. Faz favor, né? Afinal de contas, a gente não vive só de ar. No próximo bloco, a vitória da candidata sul-africana no Miss Universo. Além do título, vamos falar sobre o que representa essa conquista. A gente já volta, mas antes vamos com os três tigres tristes e o Lobão, o brigão Lobão. O brigão Lobão. Vamos lá. Com música e histórias. Não vai dar tempo de contar todas as histórias. Afinal de contas, fiquei sabendo que o show tem praticamente quase 2 horas. Quem quiser contratar este verdadeiro espetáculo de 2 horas, como é que funciona? É só nas redes WhatsApp, sociais? 9919-6952. Ali, ó, tá na tela, ó. Temos o canal no YouTube, também a página no Facebook, o Instagram tá em construção.
Então a gente tá, por enquanto, Facebook, o YouTube, tem um canal, já tem alguns vídeos dos Três Tigres, de algumas canções aí do repertório. E curtam, se inscrevam no canal. E rapidamente, Taranatirice, agora a gente está falando da nossa história. É o ato do espetáculo que a gente chama de As Canções dos Amigos desse tal de Rock Gaúcho que a gente gostaria de ter composto. Esse tal de Rock Gaúcho. E pegando o gancho da professora, eu vou tomar a liberdade, a música que a gente vai tocar é Roquinho, que é um clássico do Rock Gaúcho, do Foguete Luz. Lembrando que o rock and roll é uma música essencialmente negra, né? Ela acabou empalidecendo e ficando meio chata nos últimos tempos. Verdade. Né? Mas é uma música que foi derivou do blues. Sim. Né? E até essa versão de Roquinho que a gente faz, ela é uma versão mais blues, assim dizendo. Bluesy. Eu acho que tá bem introduzida a música pra gente também celebrar a nossa cultura, ou esse tal de rock gaúcho. E tem muita história. Bom, não percam as histórias, compareçam no show e eu vou falar pela última vez. Muito obrigado. Os Três Tigres Tristes. Deixa eu te dar uma barbada, consegui. Cara. Fala, Os Três Tigres Tristes. Tá ótimo. Aí eu vou treinar em casa. Não vai errar nunca, velho. Estamos encerrando o Conexão RS com essa baita dica. Se você quer ver eu errando o nome de novo, às 10h15 da noite a gente representa o programa depois do Jornal da Cultura. Pra encerrar, eles. Tá bom? Tchau, tchau. Fui. Esse rock and roll, xará. Mas brinque como brinque, mas dance esse rock and roll, xará. Fique à vontade, solte os bichinhos. Fique à vontade, sente delírio. Ora, dance como dance, mas dance, baby. Ora, dance como dance, mas dance, baby. Só rock and roll. Esse rock and roll, xará. Mas brinque como brinque, mas dance esse rock and roll, xará. Fique à vontade, solte os bichinhos. Fique à vontade, seja o delírio. Ora, dance como dance, mas dance, baby. Ora, dance como dance, mas dance, baby. Só rock and roll.